Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui. Quem fala é a Joquebede Araújo, do canal Ateliê Colorindo com Amor. No vídeo anterior, eu mostrei para vocês esse jogo de cozinha aqui. Para o vídeo não ficar tão longo, eu resolvi fazer em duas partes, tá? Então vamos lá ver o nosso outro jogo de cozinha. Esse jogo de cozinha é para essa mesma pessoa aqui, tá, gente? Vai para essa mesma pessoa. E quero aproveitar e mandar um beijo, um cheiro aí para Marília, lá de São Paulo, que confiou e acreditou no meu trabalho. Então vamos lá ver mais um jogo de cozinha. Vou reservar aqui para mostrar para vocês peça por peça. Então, essa aqui é a capa do botijão de gás. Eu já fiz bastante, gente, esse jogo de cozinha, mas não com esse poazinho. Gostei, ficou muito lindo com esse poazinho de bolinha maior, tá? Então, já fiz ele com xadrez e hoje eu vim mostrar pra vocês aqui com outra estampa. Isso, gente, é pra mostrar pra vocês que você pode fazer com várias cores e fica cada um mais lindo que o outro. Então, lembrando pra vocês que esse jogo de cozinha é a pedido da cliente, modelo, cor e o total de peças. Esse jogo de cozinha, ele contém 9 peças que foram a pedido da cliente. Lembrando para você, você quer encomendar, você quer adquirir o seu jogo de cozinha, eu vou estar deixando o link do WhatsApp aqui no bloco de informação para você que quer adquirir ou quer algumas informações. Gente, lembrando para vocês que eu não deixo valores aqui nos comentários. Por quê? Porque eu preciso informar para vocês que os valores, eles variam de região para região. Eu posso comprar um tecido mais caro e vocês podem comprar um tecido mais barato. Eu posso comprar um tecido mais barato e vocês comprar um tecido mais caro. Então, o preço, gente, varia de região para região. Muitas pessoas me pergunta quanto vale um jogo de cozinha. Eu não posso dizer para vocês porque eu tenho que explicar. Então, se você quer informação, eu vou estar deixando o contato aqui para vocês. O link do WhatsApp vai ficar no bloco de informações para que você possa entrar em contato comigo e eu vou te explicar a respeito dos valores. Então, gente, essa aqui é a capa do botijão de gás, tá? Toda com acabamento de crochê também. Esse aqui, gente, é o puxa-saco. Olha que lindo que ficou esse puxa-saco. Nem parece, gente, um puxa-saco de tão lindo que ele ficou, tá? Então, olha o modelo desse puxa-saco. Foi a pedido da minha cliente. Ela escolheu esse modelinho, tá? Então, muito lindo, tá? Essa aqui é a capa do fogão. A capa do fogão, eu faço ela de vários modelos. Já mostrei para vocês no vídeo anterior como faço. Aqui no canal já tem passo a passo de como eu faço capa de fogão. E olha essa capa de fogão, gente, que linda que ficou essa capa de fogão. Toda no poazinho, com um acabamento de crochê. Muito lindo, gente, muito lindo. Essa parte aqui do crochê, ela vai ficar na frente e essa parte da pintura ela vai ficar por trás do vidro, tá? Então não tem perigo de você colocar no fogão e acontecer aí de você queimar, tá? Porque essa parte aqui vai ficar muito acima do fogo e essa parte aqui vai ficar por trás do vidro, então não tem perigo de você colocar e queimar, tá? Então, gente, essa aqui é a capa do fogão de 4 bocas, tá, gente? Essa aqui não é de 6 bocas, é de 4 bocas. Essa daqui é a capa da batedeira. Batedeira planetária, tá, gente? Olha aí como foi que eu fiz. Essa parte aqui de cima, ela fica meio aqui oval. E aqui, ó, vai ficar assim, que é do ladinho da batedeira. Então, de um lado da batedeira vai ficar assim. E do outro vai ficar assim, ó, com essa abertura. Se você não quiser, você quiser totalmente fechado, você faz aqui fechado e fica assim,
Olha aí que linda essa capa de batedeira. Essa outra aqui é a capa da fritadeira. Olha aí, gente, do mesmo jeito. Olha aí que linda. Aqui o acabamento com crochê. E a parte da frente fica assim. Então, essa aqui é a capa da fritadeira. Essa outra aqui é a capa da panela elétrica. Olha aí, fiz quase o mesmo modelo da fritadeira. Não muda quase nada, gente. Vai mudar algum centímetro, tá? Depende muito aí da fritadeira e também depende muito da panela elétrica, se ela é grande, se ela é pequena. Então, quando você for fazer uma encomenda, você se informa da cliente o tamanho, a largura e o comprimento da panela elétrica, tá bom? Então, gente, sempre que eu vou fazer um jogo de cozinha, eu passo tempos e tempos falando com a cliente para que ela possa me repassar todas as informações do que ela quer. Então, essa aqui é a capa da panela elétrica. Esse aqui é o do liquidificador. Também com avental e o poazinho. Olha aí, gente, que linda que ficou essa capa. Um luxo, gente, essa capa. Aqui atrás ficou assim. Coloquei esse viés que você pode estar amarrando. Coloquei o viés por dentro, gente, ó. Que ele vai cobrir totalmente, vai ficar só apenas o crochê. Então, essa aqui é a capa do liquidificador. Essa aqui é uma toalhinha para micro-ondas, para bandeja, tá? Então, ficou assim essa toalhinha. Amo, gente, amo ver o resultado depois de prontinho. Olha aí que linda essa toalhinha. Então, vai servir para micro-ondas, vai servir para você pôr em algum lugar da sua casa. E por último, nossa última peça, uma toalha de mesa redonda. Ela tem 90 por 90 centímetros de diâmetro, tá? E assim, gente, eu fiz, ó. Coloquei o barrado falso e fiz a pintura. A pintura aqui eu coloquei três vezes, gente, ó. Essa aqui e essa aqui. E ela ficou assim. Linda, gente, ó. Linda de se ver. Se você quer aprender esse barradinho, eu vou estar deixando aqui o link no bloco de informações para você aprender a fazer esse barradinho, tá? Então, essa aqui é a nossa última peça, toalha de mesa, tá? Então, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já vai deixando aquele like, se inscreve no canal, compartilha para você estar ajudando no crescimento do canal. Então, fiquem com Deus. Beijo para todos e tchau, tchau.